levar para com essa música está incrível. Esse homem que defende a juventude com fé, com autoridade, está doente, necessita da nossa oração. E a gente, para cantar essa parte, eu queria que você fizesse assim com a sua mão e pedisse agora, com a sua voz: Senhor Jesus, eu te peço agora, Senhor, derrama sobre o santo do Padre, nosso amigo, Padre Zezinho, Senhor, tudo aquilo que for necessário, Senhor. Cura a enfermidade física e espiritual, meu Pai. Dá a ele a oportunidade de curar mais pessoas, de orar mais, de fazer mais pelo povo que clama, pelo povo que está perdido e humilhado. Pois foi através dessa música que todo o Brasil acolheu a cruz de Cristo e o ícone de Nossa Senhora. E multidões de jovens se levantam em todos os estados brasileiros. Uma jornada mundial da juventude que vai acontecer no Rio de Janeiro em 2013. O maior evento